Ah. Morri. Mano, inacreditável, velho. Inacreditável, velho. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Eu vou ajudar o cara que é verdadeiro, tá ligado, irmão? O alemão, ele joga em retrô, certo? Ele não tem obrigação nenhuma com open. Nenhuma. Ele joga retrô, ele não joga open. E todo mês o cara mandava dinheiro aqui pra refilar os bomba. Todo mês o cara mandava pra refil, pra premium. Você já pulou aí, teu Zik? Já pulou? Ah, tá. Então, irmão, eu vou jogar com o cara que é verdadeiro. Eu não vou jogar com quem joga pelo hype, não, irmão. O alemão, ele tem um bloco aqui que ele comprou com o GB dos retrô, um bloco, com mais de 20 bomba level 400, mano. Mais de 20 bomba level 400 mais, que ele comprou com o dinheiro do GB. Aí vocês começam a ver live dos caras que quer hypar live, vocês acreditam em tudo, tá ligado, velho? Isso que é doideira, mano. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to ai, watch caralho. Your eyes fade to gray. Quase que eu fui, my friend. You fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be way out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. What? You wanna love me? Well then, baby, have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. Tô esperando ele chegar. Caralho, eu tô sem. Okay, maybe you could be the change I need today. Não tô conseguindo! Não consigo! Eu tô cortando, eu juro por Deus, velho. Eu juro por Deus que eu tava cortando aquela porra. Mano, meu canivete sumiu. Mano, meu canivete... Ah!
Shower. Ah! Kurwa! Gift of life, nie? Zagapiłem się. XD. Morreu vários na stack dele, deu do na stack o boss, velho. Morreu, mano. Morreu vários na stack. Já falei, pô. Quer cuidar da vida dos outros, vai. Oxi, já tô morrendo, pô. Oxi. Ei, quase tô morto, tá? Sem brincadeira agora. Mano, cadê minha hotkey? Vou morrer, sim. Vou morrer, pô. Vou morrer, pô.